Salve galera, bom dia, domingão, terceiro dia de evento Carrorama. O burro aqui gravou, mas sem querer apaguei todos os vídeos que eu tinha feito. Então vou refazer, vou dar uma repassada na praça aqui agora e mostrar um pouco das joias que estão presentes, hein? Tô com a pequena aqui, ó, com a Lívia, tô com o Biel e a gente vai dar uma volta lá. Bora! GTIzão lindo do Rick, ó. Maravilhoso também. Ó, mais um MK4 lindo também, ó. Ó, com roqueiro. Com azul work. Já tá variante MK6, rodas Alpina, olha que linda. Ó, aqui um MK4. Esse MK4 tava até do outro lado lá, com as rodas Rádio Alloy, kitzão de R. Louco, rapaziada. Quem perdeu esse rolê, ano que vem, aproveitem. Capivara aí. Capivara aqui, filha. Tira foto. Aqui, que linda. Olha que grande, pai. Tira foto nele. Ah, que ela é brava, tira, pai. Foto. Ela é brava. Pai, tira foto. Depois você tira, tá bom? Você quer tirar foto? Ele aqui quer tirar foto? Olha lá, o moço vai pescar. Olha quanto aqui ainda. Olha uma pequenininha lá. Olha lá, filha. Faz tchau pra capivara. Biel, cuidado com esse cachorro aí, ó. Aí, rapaziada, chegamos do outro lado aqui. Alguns carros aqui também, ó. Tem um SIzão lá, ó. Passat B6 TSI. Olha que joia essa Fuca aqui do pessoal da National Vox. Eles ganharam um prêmio ontem. Fala Gringo, né? Em homenagem ao nosso amigo Gringo, que faleceu aí ano passado. Ó, que linda, mano. Combosa. Você é louco. Ó, que joia. É um gol do nosso amigo aqui, ó. Lindo também, ó. Quadradinha.
Ó que joia. Coisa linda. Precisão lá. Filmar uns carros pra vocês daqui de baixo. Eu tenho muito carro, galera. Não vou dar conta de filmar todos, mas vou tentar filmar boa parte. O negão, aspirada. Seisão. Passatona V6 4Motion. Que joia. Gabriel, o moço tá tirando foto, filho. Não. Que linda MK4 vermelha. As rodas de Porsche. Olha que coisa linda, mano. Você é louco. Maravilhoso. Ó, o carro do pessoal da F-Self. Ambas aqui, ó. São forte fuçadas e ainda tem kit nitro, tá? As duas vermelhas ali. O Golfão com roda de Ferrari. Só não sei dizer de qual ferra que é essa aqui, hein? Mas olha que coisa linda. Olha que joia esse, bora. Cortão que era do Martinha. O Martinha acho que vendeu agora, acho que não tá mais com ele não. Tava anunciado esse carro. Praça tá vazia ainda, o pessoal deve ter madrugado aqui, deve estar morto. Que linda essa Aldona. Com as OZ. Ó, a Audi aqui, eu acho que é do Tola ou é do Luliette. Aquela é a do pai do Tola e a vermelha é a do Tola. A S. Ó o TSIzão, ó. Que lindo de OZ. Essas pinças aqui, acho que é 18Z. Lindas, ó. Aqui é uma Meca. A BM do Serginha, meu xará. As BBS também lindas, ó. Que joia. Cupezinha. Lá em cima lá, ó, se vocês puderem ver, ó. Tá os carros do pessoal da Tebão. A BM aqui, stand do Arvid. BM 30 aqui que eles pintaram, fizeram uns serviços aqui. A Passat do Popô, organizador do evento. Subaru da Renata. As rodas de estoque. Lindo esse Subaru também. Diga-se de passagem. Meca. Alguns carros já foram embora, viu galera? Que eu tô vendo aqui. Que já estavam aqui ontem. Eu acabei filmando, mas por um descuido aqui o vacilão acabou apagando. Olha que raridade.
Clio aqui do pessoal da... Acho que é o Clio, né, do Fernando, se eu não me engano. Não me recordo, mas eu acho que é. Lindo. Meu Deus, passou 4 dias que a gente já tá aqui. Rápido. Quando o evento é bom, a gente não vê nem passar o tempo. Bem legal. A gente tá aqui nesse hotel de frente à praça. Grande hotel do lago. Bem legal, galera. Bem legal. Estamos aqui com a pequena dando uma voltinha na praça. O Biel lá filmando. E é isso aí. Vamos que vamos. É isso aí. Galera, vou fazer um vídeo depois pra vocês, tá? Mais um. Eu vou finalizar esse vídeo pra não ficar também muito extenso. E vou tentar fazer algum outro vídeo pra vocês aí de algum carro específico que eu achar legal, mostrar alguns detalhes e filmar pra vocês. Vou ver se eu consigo gravar o Voyage do Hudson, que é lindo depois, mais tarde, quando abrir o capô. Vou tentar gravar também as premiações, né? Que vai ter prêmios aqui dos carros destaque e tudo mais. Vamos ver quem vai ser os grandes escolhidos. E eu gravo pra vocês mais tarde. Acho que por volta das 10 horas. 11 horas aqui. Eu vou estar gravando esse vídeo. Beleza? É isso aí. Vamos que vamos. E bora pro próximo vídeo, galera. Obrigado. Valeu.